Boa tarde, estamos aqui a caminho do aeroporto, né? Vamos receber aqui o casal Trilha Global, casal esse do Renato e a Simone, e vamos poder levar ele para fazer um tour aqui pela cidade de Maputo, que é a capital nesse caso, né? E vocês podem todos acompanhar o vídeo através dos vídeos que vão vir a seguir, né? Então, a nossa ideia com isso é poder lhes proporcionar a melhor estadia aqui, né? Aí, junto do irmão Gabriel, que está lá em Tete, eles daqui vão partir para Tete. Então, vamos poder mostrar um pouco do nosso Moçambique, né? A variedade de cultura, como é que são as coisas aqui, se calhar para eles poderem ver na realidade. Eu creio que serão bem-vindos e vocês também poderão acompanhar ali desse lado. Já vai deixando seu like, se inscreva, também vou deixar o link do canal deles aqui na descrição. E até já, let's go! Fazendo já um documentáriozinho, vou fazer a pegadinha aqui agora. Sim, agora vamos filmar o Cardoso aqui. Já tá registrando a gente aqui já. Ah, tá registrando? Estou a gravar aqui. Tudo bem, meu amigo? Agora aqui, ó. Olha quem veio nos receber aqui, ó. Welcome to Moçambique! Muito bom. Obrigado, viu, por receber a gente. Muito. Já fala aí o... Ele tem um canal sim, também. Sim, o meu canal é exatamente isso. Olha aí, ó. Cardoso Júnior. Cardoso Júnior. Então, fazendo os vídeos sociais com as pessoas nas ruas. Filmamos também alguns locais para dar a conhecer como a Matola é muito baixa. Já tem meu vídeo lá fora. E é isso aqui. Vamos poder conhecer a África um pouco, Moçambique. Então, vamos aí desconhecendo, né? Conhecendo um pouco de Moçambique agora. E só agradecer aqui, né? A recepção do Cardoso, né? Bom dia, guys. Então já amanheceu. Vamos levar a Simone e o Renato para dar a volta, as primeiras impressões aqui na cidade de Maputo. Então eu preparei um lanchinho para eles, né? Lanchinho, um pequeno digestivo que são as maçãs que vocês viram. Essas maçãs aí que eu comprei as frutinhas bem frescas aqui durante a manhã. Então vou dar para eles deixarem no hotel. Então em seguida vamos sair para as ruas para eles poderem conhecer Maputo. Então fica aí e acompanhe essa aventura. Já vai deixando seu like e se inscreva no canal. São bonitas? São bonitas. Ah, agora sim. Vou levar lá para gelar, né? Sim. Porque à tarde a gente chega e come. Uhum. Obrigada. Valeu mesmo, ó. De nada. Já estão prontos para a trilha? Tô, mas eu tô. Isso aqui é bom que eu tô já fazendo, ó, pra ficar no shape, entendeu? Né? Engordei demais. Eu gostei aí do Brasil. Ah, tem que ter, né? Primeiro dia pra poder já começar. Né? Ok, então com a vamos camiseta ver. Do Brasil. Sim, gente, olha isso. Eles ontem fizeram uma compra, né? A loja entregou produtos a mais. Então, o que estamos a fazer agora é a devolução. Tem aqui dois pães, né? E o sabonete que veio a mais. E o sabonete, gente. Maravilhoso, isso é impressionante. Essa honestidade, então de parabéns. É, tem que fazer, né? Tem que devolver, né? O que não é nosso, não é nosso. Não é nosso. Nos pertence. Fica aqui um aprendizado. Nice, muito bom. Sim, tem que explicar. A primeira excursão pela Praça da Independência e vamos aqui girando para que eles possam conhecer outros lugares aqui em Maputo. Então ali é o município, né? Se chamou de prefeitura. Prefeitura. Sim. Aquele edifício grande e antigo. Não, não, este aqui. Este aqui. Ah, este aqui, ó. Este aqui, sim. Ah, esse aqui é sim, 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 este em frente. Exatamente. Agora a gente está chegando na catedral. Ah, é. Católica, né? Sim, é católica.
Isso aqui como é grande, né? Tcharam, Catedral da Fé. Em setembro de 2019. Aqui a poltrona tem que guardar. Papa Francisco. E é que isso é bonito, né? Papa Louco. Ok, já fomos aqui visitar a catedral, agora vamos caminhar pela baixa e pelo jardim também aqui, chama-se Jardim Tunduru. Estão gostando? Muito, gostando muito. Primeiras impressões aqui excelentes, né? É, a igreja ali, muito grande, muito linda, né? Simone se emocionou lá. Acabou chorando. Complicado, né? Faz tempo que eu não entro numa igreja católica. Aí bate aquele sentimento, né? Faz parte. Isso aí. Vamos que vamos, então. Uau! Estamos basicamente aqui, assim. Ah, então já tem a estrada. Então, aqui é a Praça da Independência. É tudo ferro mesmo. É ferro, né? Protegida contra uma guerra? Não, se calhar era um modelo material rápido que se fez, né? Sim, eu não conheço assim muito a história dela, mas eu sei que é a casa dos ferros. São chinelos, né? Há alguns restos de pneus, né? Eles usam pneus. Ah, aquele quando pneu, sim, olha pneus. Isso. Aí dura pra caramba. Ah, sim. Isso aí dura, né? Pra mãe dar umas lapadas, né? Aí quem for mãe, ó. Aqui, mãe, vou dar pra levar de presente. Você corrigir o filho enquanto é cedo. Até eu falo. De pneu. Interessante. Ok. Tá bonito, hein? Olha. Maneiro. É, uma corzinha, né? Olha essa cultura de coração aqui. Eles fazem mesmo isso à mão, etc. A capulana é muito usada aqui em Moçambique, em África, né? Assim, geralmente, né? Olha o chapéuzinho aqui. Olha o chapéuzinho. Bonita. Bom dia, mãe. Bom dia, bom dia. Tem os quadros, tem os maquinetes. Esse espaço, sim, geladeira. Esse espaço, as coisas desmontaram. Sim, eu sou o Felipe. Já apanhamos espama para alguns brasileiros e já vieram aqui e nos compraram um produto. Nós estamos aqui a comercializar, temos base de copos, temos essa parte também, dos elevados, os chaveiros. Se não me engano, vamos ficar sem meticais. Ah, sem meticais. Eu concordo, está justo. Espera, nosso avaliador aqui está justo. Tá justo. Aí está. É merecedor, né? É merecedor. Isso é madeira preta, né? Não, eu tenho que ter uma. Então eu vou levar um desse aqui, ó. E temos um Dimon também. Já pegar com o Felipe aqui. Ó, a pulseira de Moçambique. Tá vendo? A pulseira de Moçambique. Olha, essa é bonita, hein? Essa é linda. Sim. Bonita, hein? Eu vou levar um. Ela estica essa aqui essa, ou não? Hum? Ela abre mais? Tem lastro. Sim, abre mais, justo abre mais. Ah, ok. Isto é assim. Isso abre mais. Sim. Qual o valor dessa? Regulas. Esse feito é 200 meticais. E
Mas e pro amigo brasileiro? Pro amigo brasileiro vai dar 150. Ah, não, não. Não, o Felipe, a gente vai conversando aqui, ó. Interessante. Então eu vou levar os dois, você quer um? Eu quero a pulseira. Você também querendo. Olha, briga pela pulseira. Então, ó, qual que você quer? Ou você quer essa? Ah, essa. Ela gostou dessa. Então eu vou escolher outra pra mim. Olha uma pra ti. Ah, essa é legal também. Olha demais, hein? Eu quero uma colorida assim, ó. E o Cardoso, vai escolher o quê? Escolhe alguma coisa, Cardoso, pra você de presente. Por enquanto nada. Por enquanto nada. Agora é só vocês. Escolhe um quadro branco. Sim, por enquanto prefiro não. Vai ficar só pra vocês. Essa daqui então escolhe outra pra mim. Ah, eu vou ver uma parecida aí. Tenha, deixa eu ver se tem alguma. Essa é de miçanga, né? Uma coloridinha, eu queria uma colorida com a bandeira. Apesar que essa aqui também é legal, né? Sim. Mas essa acho que desfia mais rápido. É, desfia mais rápido. Tá razoável. Tá razoável. Tá. Então, ó, nossa, valorizando a arte, né? As primeiras compras aqui, ó. Com Felipe e Samuel. Ó, Samuel. Vendo aqui, ó, Samuel. Aqui sempre os homens brasileiros estão nos promovendo. Né? Ó, já tem uma do Egito, tem que ter uma de Moçambique, né? Legal. Então vamos levar essa aí. Bom, vamos lá, vamos pagar nosso amigo aqui, ó. Olha. Pode explicar do que é feito? Tem um formulado ali, né? Sim. Então que troca o som. Uhum. Isso é massala, é feito de uma massala. Massala. Deixa eu ver isso aí. É um fruto. Brasileiro. Brasileiro é o samba, né? Já um pouco. Assim. Aula já ao vivo. Este é o próximo local, que estamos aqui com um casal, estamos a fazer a instrução pelo Jardim Kunduro, apresentando a eles as partes que são realmente relevantes aqui em Maputo. Veja, aqui tem muitos morcegos. Ali, nossa! Menino! É uma treta lá, ó! Vem ali mesmo, é. É a residência dele, tem muito. Cacho. Esses cachos é tudo morcego. Eu pensando que era outra. Que eles estavam por cima ali, vamos lá. Tudo isso, até aqui. Desse lado. Olha aqui. Mais pra lá. Nossa, eu tô bem embaixo. Nossa, gente. Será que eles bombardeiam a gente aqui? Aham, uhum, e eles fazem. É muito, vejam também pra eu lá. Fico alerta, né? Olhe para cima. Olha lá, mais um monte lá. Geralmente no Brasil a gente acha que tá aberto, tá fechado. Vou tirar uma foto. Uma não, várias árvores. Olha essa daqui, ó. Aí chega aqui, ó. Nós turistas chegando, eu tô achando que tem, são frutas aqui, né? Tal. Quando olha. Sim, na verdade isso é uma árvore de um cacho fruto. De morcego. E. Ó, em Moçambique tem pé de morcego.
São muitos, muitos mesmo. Ah, ok, até tá aqui, Santuário do Morcego. Santuário do Morcego. Teoricamente, penso que aqui, nessa área de proteção, na verdade ninguém caça isso, não serve de alimento nem nada, então... Ah, sim. E aqui como é uma área de proteção municipal, então ninguém vem para aqui fazer caça, essas coisas, aqui não. É totalmente proibido. Simone ficou com vontade de provar eles. É, né? Vai que... Uma não, sopa de morcego. Será que tem por aí? Meu Deus. Meu Deus. Eles estão protegidos aqui. Tá, aqui estão. É isso aí. Então, o aquário é este. Ah, ele é assim. É mais natural. Sim. Não sei se conseguimos ver algumas espécies. Talvez vamos mais para aquele lado de lá. Pode jogar uma varinha. É um bicho estranho na água. Ficou na água. Isto fica, mas talvez não tem essa respiração já exatamente. Aqui tem uns peixes. Sim, sim. Tem isso. Exatamente. E aberto assim? Não. Não, mas eu não estou conseguindo ver. Ah, tem um ali. Sim, lá, mas... Ó, ali eu tô vendo ali, ó. Sim, aí no centro. São escuros. E a são peixes escuros. Já por causa da natureza desse habitat. Isso é água doce também. Até lá um na ponta de um circuito. Ei, como é grande! Uau! Tem um grande aqui assim. Sim, trilha global. É só se inscrever, hein? É, vai ter que ir de Shima, né? Vamos, vai ter... vamos experimentar a famosa Shima, gente. Então vamos lá. Lima. Ok, aqui acabou de chegar, pessoal. Uma tábua com várias carnes, né? Temos aqui carne de porco, linguiça, frango, carne de vaca, então, e a babalaça. Então, meus amigos aqui disseram que eles especialmente não gostam de marisco. Eu gostava de perceber um pouco como é que isso funciona. Nós aqui amamos marisco. Diferente, né? Eu desde criança não gosto muito. Mas eu vim e falei, vou experimentar, né? Depois de outros vídeos eu vou experimentar algumas coisas. Então a Simone... É, a gente tem cultura de comer muita carne, muito churrasco no Brasil, né? E agora a gente vai experimentar carne de Moçambique. Eu tô com fome desde o Brasil, gente. Uma carne de tá primeira, né? Primeira aqui, ó. Vamos provar, então, isso aí. Não, obrigada. Ó, tem um franguinho aqui, vou pegar um franguinho. Cebolinha, cenoura, alface, pepino.
Tá bonito, hein? Olha aí, vou mostrar aqui nas câmeras aqui, ó. Bonita essa salada, hein? Oh, tem uma sopinha também. Ah, essa é sopa? Sopa. É, feijão. Ah, é feijoada. Uau. Saudade de feijão. No Brasil a gente come muito feijão. E a gente rodando esses países é difícil achar. É achar feijão. Feijão. Sim, e esse é um feijão preto, não? Olha, já tô mandando ver aqui na salada. Fica à vontade. Uau, tá aí a famosa chima também. Agora. Agora sim, a chima. Famosa, famosa aqui no Brasil, ficou famosa, hein? Tá famosa. A gente tá curiosidade pra saber seu gosto. Okay. Vamos só aqui nos alimentar, né? Vou deixar o... Muito bom. Olha, aqui a chima. Ela é feita de farinha de milho, né? É preparada com água quente, então é mais... Acho... Vamos poder um dia mostrar aí ter cidade. O prazer de ver como é que ele fez. Bom, então vamos ver o primeiro contato aqui desses brasileiros com a chima. Eu realmente vou falar pra vocês. A propaganda tá grande no Brasil da chima. Da chima, né? O quê? É isso mesmo, é a cor. Tem alguns que dizem fubá, né? Farinha de milho. Pode cortar mesmo, tirar um pouquinho. Sim. É pouco, gente. Ela come assim pura ou? Sim, pode pôr um pouco de molho, sim, ali. Sim. Bom, momento primeiro, faz... primeiro vamos ver ela o pura. Sabor, sim, o sabor, sim, sim, sim. Já experimentou? Já. É boa, lembra a polenta brasileira. Ok. Lembra a polenta do Brasil aí, gente. Boa. Vamos ver. É, né? É bom. É. Lembra realmente. Nossa, lembra até o... Como tá bom, meu? Lembrou até um cuscuz. Pouquinho longe o cuscuz, isso. Uhum. O cuscuz. Okay. Lembrou. Dá pra pôr, agora vamos improvisar, né? Dá pra pôr até um feijãozinho. Um feijãozinho, assim, né? Sim. Vamos matar a saudade do feijão, então. Sim, essa tabuleira é vossa mesmo, né? Uhum, poder fazer, desfazer. Qual carne de pau aqui? Ah, tem tudo, uma mistura é aqui. Essa de porco. Tem porco. Vamos ver. A de porco pode comer, que eu não como. Renato não come porco. Ah, não como porco. Ó, agora vamos ver. Com feijão. Em cima com feijão. Tá bom. Beleza, hein? Melhor local aqui para ver as mesas de galerias. É isso aí, guys. Muito bom. Aprovadíssimo já. É, faltou a carne agora, né? Você vê o frango aqui. É o franguinho, ó. Tem várias carnes, eu escolhi o frango aqui primeiro, né? Agora vamos ver. A chima normalmente come até a mão, mas vamos deixar para outro dia. Ah, é? Ah. Sim, porque tá a ver que é mesmo sou farinha, então com... Ela é assim, né? Sim, sim, tradicional. Ela lembra muito a polenta no Brasil e é muito gostosa. Sim, é, né? Tá. Então, e a chima então vocês colocam também misturada assim? Sim, às vezes sim, com um pouco, vou tentar mostrar aqui. Muito bom, gente. Gosto principalmente com tomate. Com tomate é bom? Com molho de tomate. Molho de tomate. Ah, é, realmente. Eu lembrei aqui de algumas misturinhas. Sim. Assim. É, por trás do Brasil, um branco. Branco caipira com polenta. Com polenta, né? Fica muito bom. É verdade. Oi. Olha, então estamos comendo aqui, gente. Vamos terminar de comer aqui. Bastante carne, né? E a chima, vamos mandar ver.
Então já terminamos aqui a refeição. Então nossos amigos vão se despedir, vão dizer se gostaram da refeição. Como é que foi? Como é que a primeira experiência da carne moçambicana aqui do Maputo? Excelente, gente. Excelente. Tava curioso, mas até, né, pela Shima, né? Shima. Shima ficou muito famosa no Brasil aí, o pessoal fala bastante. Tava pra comer ela com acompanhamento, gostando bastante. A carne, na minha opinião, excelente, né? Então, como eu disse, eu tava com fome desde o Brasil. Agora. Não, tudo muito gostoso, né? Shima, eu adorei também a carne. O local aqui maravilhoso, tá de parabéns. E a nossa primeira refeição em Moçambique tá super aprovada. As primeiras impressões? Primeiras impressões maravilhosas, né? É, como eu tava comentando aqui, Maputo me surpreendeu bastante. Né? Eu imaginava de uma forma totalmente diferente, uma cidade evoluída, uma cidade bonita, moderna. Então, sensacional. Parabéns. É isso aí. Até o próximo vídeo. Se inscreve aí. Se inscreve aí. Até o próximo vídeo.